pessoal, na galera, mais um vídeo aí começando. Festa lá na igreja, mas alguns já embarcaram aqui no ônibus. Fazendo frete aqui. Vamos descolar, mas também já pegamos de estrada de terra, então. Tem problema de fiscalização, né? Então vamos seguir em frente aí. Só já embarcado, participar aí da igreja. Agora a gente pega eles aqui. Vamos lá, fechar as portas. Francisco Damião pediu pra gente fazer vídeo desse Caio aí. Esse vídeo vai pra você aí, Francisco. Só espero o trânsito aí dar uma. Eita, lá vem a polícia. Passa aí. Bora, meu filho, bora. Federal logo ali, eu preciso de espaço
aquelas casas da Bahia. As fazendas de cabral. Thank you.
tá louco. Até isso aqui, imagina o carro lá de baixo. Lime.
fala que tem, então. Sinistro. Pancada bem no motor. Aqui, senão já viu. Pior que não tem uma oficina aqui. Nenhum lugar daqui tem oficina. Estrada de terra aí. Olha a situação. Nem lá na entrada na rodovia não tem. A pelinha ali. Pass.
esse aqui de câmera zero pra vocês verem do alto aí, olha como ficou top. Os caras arrebentaram, olha o riozinho aqui, ó. Esse poço daqui vem pra esses dois aqui. Coxou a capelinha aqui. Então pra galera ver como ficou bonito aí, ó. Essa outra aqui eu gravei com o Constellation lá da madeireira. E tem outra fazendinha pra cá, onde é? Tem essa aqui. Dá só a volta aqui, ó. Tem mais outra lá embaixo que ainda dá pra fazer um vídeo lá. Então depois eu mostro. Então valeu, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Tem mais outra estrada pra onde vai. Ah, vem até aqui só. Então finalizar o vídeo aí. Essa imagem aí, top, top. Ficou muito show. Que mapa show, hein? Então valeu aí, um abraço pra todos. Deixe seu like aí pra fortalecer o canal, pra gente continuar fazendo vídeo aí. Valeu!